gente, com vocês. Eu espero muito que esteja aí tudo ótimo com vocês. Mais uma receitinha, pessoal, aqui no canal para vocês. Dessa vez, pessoal, eu vou passar para vocês uma receitinha, gente, de torta de presunto. Isso mesmo, gente, uma torta salgada de presunto. Essa torta, gente, vocês podem estar até fazendo aí na sua ceia de Natal, né, gente, que a gente já tá aí bem próximo. Hoje, se eu não me engano, é dia 3 de novembro, né, gente? Então, falta aí o quê? Menos de 2 meses, né, pessoal, para nossa ceia de Natal chegar. Então, já fica aí a dica. Faça essa receitinha na ceia de Natal de vocês, tá bom? Então, pessoal, vamos lá para nossa receitinha? Eu já vou aqui começar mostrando para vocês os ingredientes. O que que a gente vai precisar? 2 ovos, tá, pessoal? E aqui, gente, eu coloquei, ó, um tomate, um pedaço pequeno de pimentão, meia cebola, azeitona, tá, gente? Tem mais ou menos, acho que umas 9 ou 10 azeitonas. E presunto, gente, mais ou menos 200 gramas de presunto, tá? Vamos colocar também, pessoal, 2 colherzinhas de requeijão e 150 gramas de queijo, tá, gente? Queijo mussarela. Aqui, pessoal, para começar a fazer a massa, eu coloquei sal a gosto, coloquei 1 colher de sopa de azeite e coloquei, gente, esses temperinhos aqui a gosto. Eu só botei açafrão e tempero baiano, tá? Lembrando para vocês que esse temperinho tudo é a gosto. Agora aqui, pessoal, nós vamos bater. Lembrando, gente, que você pode estar fazendo essa massa também no seu liquidificador, tá? Mas aqui, gente, eu tô procurando ser bem prático com vocês, mostrando pra vocês que também pode ser batido na mão essa receitinha, tá, pessoal? Ele é bem rápido, gente. Menos de 5 minutos você prepara isso aqui e já leva pro forno. Agora aqui, pessoal, vamos colocar, ó, 150 ml de água. Se você não quiser a água, vocês podem estar usando, vocês podem estar usando leite, tá? Mas eu já coloco a água para economizar, tá, gente? Sou sincera, para economizar o leite que tá muito caro, porque dá o mesmo resultado. Agora aqui, pessoal, coloque 6 colheres de farinha de trigo, tá? Aí eu vou misturar bastante aqui, ó. Se você for bater no liquid, é só bater, tá? Agora, pessoal, coloque 1 colher de sopa de requeijão e misture bem na massa, ó. Esse requeijão, gente, vai deixar um sabor na massa, tá? Uma colher de chá de fermento para bolo, tá, pessoal? Esse fermento aqui, ó. Agora, gente, vamos colocar esse recheio aqui dentro, tá? Olha, gente, agora é só misturar tudo. Essa delícia de torta de presunto, gente, é tudo de bom. Você não pode. Gente, não deixa de fazer, tá? Essa receitinha, que é simplesmente maravilhosa. Só de mexer assim já sai um cheirinho gostoso. Olha, gente, tô colocando aqui agora 150 gramas de queijo, mussarela, tá? Minha mão tá limpa, tá, pessoal? Agora é só misturar tudo também, ó. Pessoal, eu untei o Pirex, tá? Com farinha de trigo e margarina. E agora a gente vai colocar essa delícia aqui dentro, ó.
prontinho, minha gente, para ir pro forno, tá? Eu coloquei umas azeitonazinha também por cima. E, pessoal, agora eu vou assar ela em 230 graus, tá? Por cerca de 40 a 50 minutinhos, tá bom? E olha aí, gente, isso aqui é tudo de bom, pessoal. Já aproveita, pessoal, quando você assistir esse vídeo, já aproveita e já guarda essa receitinha para sua ceia de Natal, tá? Ou ceia de Ano Novo, tá, gente? E aí compartilha também com seus amigos, tá bom, pessoal? Tcharam, pessoal, olha aqui a nossa receitinha já prontinha. Olha, gente, que delícia essa torta ficou. Eu já até cortei um pedacinho aqui para vocês verem como que ela fica por dentro, ó, pessoal. Que delícia, minha gente. Isso aqui tá pura gostosura. Ó. Nossa. Gente, ficou deliciosa, gente. Ficou demais isso aqui. Uma verdadeira delícia, pessoal. O presunto junto com o queijo, junto com os outros ingredientes. Meu Deus. Gente, ficou maravilhosa essa receita. Gente, todo mundo vai amar essa receitinha, sério. Ó. Os ingredientes, pessoal, eu vou deixar tudo na descrição do vídeo. E, pessoal, gostou? Deixa o likezinho de vocês aí, que é muito importante. Compartilha essa receita, gente, nas suas redes sociais, WhatsApp, grupo da família. Gente, compartilha essa receitinha, deixa muitos e muitos likes aí, tá, pessoal? E, pessoal, faça um comentário aqui embaixo do que vocês acharam dessa maravilha de torta, pessoal. E é isso, minha gente. Eu vou ficando por aqui. Beijinho da Fran e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal! I just close my eyes and think.